Bom dia. Ó, Otávio aí, ó. Vamos mexer com abelha hoje, né, Otávio? Só de boa na abelha. É. Estamos com 13 caixas de material aí. Hoje nós vamos num par dele. Vamos em quatro, né? Hoje é Trabalhar. rapidinho, né? Hoje é dois palitos. Hoje é um tapa, tudo pronto. Vamos lá ver se está tendo mel. Já tiramos um pouco. E agora vamos voltar lá tirar o resto lá. Tá ajeitando as coisas aqui. Foi pegar água para nós beber. Tá muito frio hoje, né? Tá. Vou colocar a panela com um ovo dentro e um pouco de óleo, vai facilitar. O almoço já fica pronto. Então tá. Então vamos lá. Vamos lá. Ver se tira mel. Deixa eu filmar a abelha chupando mel aqui, caramba. As caixas ficou parada pro lado de fora aqui, já encheu de abelha, Otávio. Vambora. Aí, já chegamos no apiário. Uma sardida. Aí tá a nossa caixa. Todos pra ver se tem mel. Tá pesada, tá? Não chegou nem a percular. Nossa, é uma lata de mel. Ele passa quase todos os dias em frente. Ixi. Tem ninguém. Tem ninguém, né? O dia que nem veio ver, não colocou uma gota de mel pra dentro. Acabou esse pozinho, né? Tem um jico. As da ponta da mel. As do meio do estaleiro não dá. Nossa. Porque no meio do estaleiro entra por aqui e entra por lá, né? Será que chega a trocar a abelha? Por que que varre a abelha, Otávio? Explica. Porque o apiário é perto de casa, né, Otávio? Muito pertinho, não dá tempo a abelha sair da caixa. Fica ferrando lá a hora que for bater o mel, né? Tá rendendo aí, Otávio? Duas caixas. E dois quadrinhos. E ó, que bonito. Não, mas eu já levei uma na caminhonete, só com três. Não, fechei a tampa. Tá bonito, hein? Dá um troféu pra ele. Fechado, hein?
tem conversa cera já puxada, né? Tem, puxa mesmo, não tem. Cadê a rainha? Aí, tirando o mel, achamos a rainha. Olha o tamanho da bichona. Bonita, hein? Laranjadona. O abdômen bem compridão. Volta lá dentro. Chamando ela. Acertar o quadrinho. Some pra dentro. Da cabeça dela. Já traz mim, fala, nossa, parece que é a rainha. O corpo da rainha chegar lá no norte de bater o mel. Da terra lá é de zóio de cabra, mas aqui tá achando semente no chão aí, não sei não, ele deve estar aqui. Aí sou caiado, hein, Davi? Quantas caixinhas deu? 11 caixas. Ixi, pegou a tampa no favo aí, tira ele pra mim, tá? Por favor. Alô, tudo? Ah não, é favo já, eu imaginei. Cada caixa não tá cheia, tá bem desperculada. Rende pra bater. E vamos embora pra casa. Depois sai nós na outra captura, hein, Otávio. Eles vão ficar batendo esse mel, hein. Olha aí. Abelheiro que tá aqui no nosso quartinho aqui. Quartinho é piquitico. Já bateu seis caixas. Seis? Cinco? Cinco caixas. Batemos de mel. Já tiramos. Agora vai eu, o João e o Otávio. Vamos lá. Aí, cinco caixas. Seis? É, seis caixas. Cinco. Aquelas duas já tinha. E essas cinco aqui. E agora nós vamos num estaleirinho pequeno. Que tá com... tá com uns 15 enxames nos dois juntos, é dois piquitiquinhos. Uns 15, 20 enxames lá se tiver. Vamos lá. Paramos, já almoçamos. E vamos embora. Né, João? É. Deixa ele aberto pra ventilar. Hã? Eu não vou esquecer, não, igual outra vez. Ah, você não vai deixar aberto igual outra vez pra ventilar? Não. Ventilou muito outra vez, né? É. Até o apelheiro foi. Hã? Até o apelheiro, até a gente chegar na última caixa. Aí. Aí o pau torou. Hã? Tô com sair correndo da beira. Tava vendilando aberto o macacão. Aí ele precisou sair correndo. Então tá bom, vambora. Bora conseguir virar, Otávio, ó. Vamos. Chegamos no apiarinho aqui agora. Dá pra nem descer umas caixas, né? Pode descer algumas. Mas tá com quantas caixas aí? É 10 que tem aí? 2, 4, 6, 7. Só pra se impor aqui, só pra... 7. Mas tá com só com 7 caixas de material? 7 caixas e 2 quadrinhos? É. Vixe. Tem quantas caixas aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 caixas aqui. E quando você falou que tem lá no outro apiário? Ah, no outro? Hã? Ah. No outro vai ter umas 10 caixas, não vai? Umas 10, né? Ei, tô. Então, ei, então ele tem que voltar por quadrinho aqui. O material não vai dar. Se caso tiver, bom de mel, né? Porque o Marcelo já veio aqui a semana retrasada e falou que tava entrando mel mais nenhum. Agora?
ver se tiver bom fazer esse daqui, que dá pra fazer esse daqui, né? Se der pra fazer esse daqui também. É. Depois vai lá e volta de novo. Leva essas caixas e pega as que bateram lá e traz de volta, né? Pro outro. É, tá bom. O outro tá na frente aí, uns 500 metros pra frente aí. Na estrada, na beira da estrada. E vamos pegar o rei aqui. Ir lá no outro e... E pronto. Não, e pode deixar as duas juntas. Acredita que vai dar um tambor e meio de mel? Não vai dar muito mel, acabou esse pozinho já. Tem muito pouco cipózinho. E já começou a abrir o angico e o faveiro. Agora vai começar a amarelar o mel. Então vamos rampar o branquinho que tem aí. Aí acabou em nada. Então tá bom demais. Vamos bater esse mel, vamos tirar e vamos transportar tudo embora. Falou. Até o próximo vídeo, Otávio. Chega de filmar, chega de gravar, que senão daqui a pouco eles vão tocar nós lá daquele quartinho também, né? Eles vão até ficar bravos com nós. Até o próximo vídeo. Falou!